Olá, eu sou Ludmila Dias e vou trazer para você o que rolou na quinta-feira da semana universitária. Nos quatro campi da UNB, hoje foi dia de arte, cultura, esporte e, claro, de muito ensino. Confira os destaques do programa de hoje. Dia da Saúde Mental muda a rotina e oferece atividades em todo o Darcy Ribeiro. Concentração, estratégia e cálculos exatos na oficina de xadrez. Educação. Departamentos apresentam cursos e ajudam jovens a decidir futura profissão. E mais, exposição fotográfica na FS, jogos e brincadeiras para crianças no Centro Olímpico e até um curso de astroquímica molecular. Você não vai perder, porque é agora no especial da Semana Universitária. Um momento para dar uma pausa na correria do cotidiano e relaxar. Para incentivar a atenção com a saúde mental, a Semana Universitária organizou um espaço lúdico no meio do campus da Darcy Ribeiro. Quem tem mais detalhes é o repórter Luiz Fernando Santos. Defesa pessoal, slackline, tênis de mesa e apresentação de líderes de torcida. Além das atividades esportivas, tem também yoga, jogos lúdicos e até aromaterapia. Não faltam atividades para quem quer sair da rotina e deixar os problemas de lado. É um espaço muito importante por conta da pressão que a gente sofre na faculdade, tipo, é um espaço para a gente se divertir, conhecer novas pessoas, praticar atividade física. O Dia da Saúde Mental e do Bem-Estar é aqui, entre o ICC Sul e a Reitoria. Quem frequenta esse espaço consegue um tempo para cuidar da própria saúde, um instante de pausa na correria do dia a dia. Pô, é muito importante um espaço desse assim, na universidade, que tira, quebra esse clima de tensão, de prova, de todas essas coisas que a gente tem na faculdade, né? E como solução, essa aromaterapeuta afirma que o tratamento com óleos essenciais pode beneficiar a saúde mental, física e também emocional das pessoas. Ele tem o poder de relaxar, como tem o poder também de te acordar e te preparar para o dia a dia. Então é muito importante ter o conhecimento para você saber qual o óleo necessário para você. A prevenção também faz parte das atividades. Testes para doenças sexualmente transmissíveis, como AIDS, sífilis, hepatites B e C, podem ser feitos na hora. Os interessados ainda aprendem como evitar a contaminação. Porque muitas vezes você pode ter uma doença, mas sem saber que você tem essa doença. Então, acho que é muito importante que você aproveite isso, porque muitas pessoas querem saber, mas não têm dinheiro para pagar essas provas, né? Então, acho que deveria vir toda a gente a aproveitar. Diversão para a criançada no Centro Olímpico, mostra de fotos na Faculdade de Saúde e uma oficina de xadrez agitaram o dia. Confira isso e muito mais no Giro pela UNB. Os efeitos das auroras, aquelas luminosidades em lugares específicos da Terra, foram tema de palestra no Instituto de Química. A diversidade molecular do universo foi apresentada pelo ex-aluno da UNB, Victor Bonfim. Ele também falou sobre os satélites naturais de Saturno e o de Júpiter, com indícios de presença de vida. Durante a semana universitária, as atividades esportivas foram destaque no Centro Olímpico. O clima foi de disputa entre calouros e veteranos. Em campo, a Atlética de Administração jogou contra o time Z Índios, formado por estudantes daqui. Apesar dos times não terem marcado gols, o que valeu mesmo foi a interação e a diversão. A sala enfeitada com figuras coloridas e formas geométricas foi espaço para uma oficina de xadrez que recebeu crianças entre 9 e 15 anos no departamento de matemática. O objetivo é estimular o raciocínio lógico por meio do ensino lúdico e criativo das ciências exatas. Os alunos vieram da escola Classe 411 Norte, que tem atendimento educacional especializado, já que a turma é formada por crianças com altas habilidades. Avaliar a causa da morte de animais como forma de prevenir a disseminação de doenças. Foi para isso que os alunos de medicina veterinária fizeram um curso de necrópsia em animais silvestres. A atividade teve aula teórica e prática e foi ministrada por alunos da pós-graduação e da residência em anatomia patológica veterinária. Entre as doenças que podem ser detectadas com a prática estão a tuberculose, a febre amarela e a influenza. Hoje teve exposição fotográfica na Faculdade de Ciências da Saúde.
As personagens são ex-alunas do curso de Cuidados com a Pessoa Idosa com Demências, realizado todo semestre no HUB. Responsáveis por pessoas com doenças como o Alzheimer, essas mulheres demonstraram em frases a gratidão após a realização do curso, que ensina estratégias para tratar da própria saúde mental e lidar melhor com a rotina de cuidador de idosos. Esta mesa redonda reuniu artistas e produtores culturais no Instituto de Artes da UNB. O bate-papo foi sobre como ocupar espaços na cena cultural e transformar a arte em lugar de valorização da existência LGBT. Para eles, iniciativas de arte e cultura são fundamentais para a resistência e a luta contra a LGBTfobia. A UNB TV lançou hoje a série documental Floresta de Gente. São 6 episódios que mostram as histórias das comunidades extrativista, indígena e de agricultores na floresta amazônica. O produto nasceu de uma viagem de professores e alunos da UNB. Eles passaram por Mato Grosso, Rondônia e Acre. A UNB TV acompanhou tudinho, então corre lá no nosso canal do YouTube e maratone na série Floresta de Gente. Nos últimos 3 dias, estudantes dos ensinos fundamental e médio vieram para a UNB pensando no futuro. A repórter Giovanna Vobeto acompanhou a mostra de cursos da Semana Universitária e traz mais informações. A dúvida sobre qual profissão seguir acompanha muitos alunos de ensino médio. Por causa disso, a mostra de cursos da UNB é uma das principais atrações durante a semana universitária. Muitos alunos chegam até nós com um pouco de dúvida com relação aos cursos de graduação, principalmente essa dúvida pesa para os alunos estudantes do terceiro ano do ensino médio. O que fazer? Qual a profissão eu devo seguir? Então é uma oportunidade que nós temos de divulgar um pouco da produção acadêmica que nós desenvolvemos aqui na universidade e ao mesmo tempo é um espaço de nós mostrarmos um pouco dos nossos cursos, da nossa experiência prática para auxiliar esses alunos a um dia discernirem a sua vocação e assim ajudarem no seu futuro profissional. Eu acho que é importante os alunos virem para a amostra de curso e começarem a ter noção dos cursos antes de escolher uma profissão, porque não adianta só a gente pegar e falar, eu li na internet e você não conhecer todos os cursos, porque às vezes o curso que você acha que é para você, não é para você. Cerca de 10 mil alunos do Distrito Federal e de outros estados passaram pela UNB ao longo dos 3 dias da mostra de cursos. Os jovens estudantes puderam conhecer mais de 40 graduações ofertadas aqui na universidade. A gente foi muito bem recebida, porque eles informaram onde é que a gente tinha que ir, aqui eles explicam super bem, bem resumido, bem fofos, bem educados. Eles foram, então deu pra pegar uma ideia de cada curso que a gente tá querendo. Quando a gente entrou, a gente não tinha muita noção de como era. Dá pra gente ter uma ideia de como é que é aqui, como é que é o ensino, como é que são as pessoas. Isso influencia se a gente quer, essa faculdade. Eu achei muito legal. Os coordenadores de cada curso são responsáveis por organizar os estandes juntamente com alunos da graduação. E eles são de diferentes fases do curso, né? Então tem alunos do terceiro, quarto, quinto, até oitavo, nono semestre, né? Então cada um vai explicando um pouquinho, né? Juntando cada área, a gente vai separando por áreas e cada um explica um pouquinho para o aluno. Então eles entram com uma expectativa só de clínico, cirurgia de cão e gato e saem daqui maravilhados, porque vem que tem várias funções, né, várias atribuições do médico veterinário, da profissão. Nossos alunos são formados com autonomia, são formados para atuar na comunidade, para atuar nas escolas desde o início do curso. Nós temos aqui desde calouros até gente já próximo de formar e a gente tem várias atividades. Tem o cantinho da conversa, que eles podem perguntar o que eles quiserem, tem o cantinho da prova de habilidades específicas, tem uma outra parede aqui que tem os QR codes de todos os projetos, são mais de 10 projetos que o departamento oferece e tem todos os alunos e nós professores para eles tirarem a dúvida que eles quiserem. O último dia de semana universitária reserva uma programação agitada e um convidado muito especial. Confira! O escritor Mia Couto vai ser a estrela desta sexta-feira. Primeiro, ele recebe o título Honoris Causa da UNB às 11 da manhã no Beijódromo. Mais tarde, ele faz o encerramento da semana universitária. A palestra do moçambicano é às 4 da tarde no auditório da ADUMB. Antes disso, não perca o almoço do RU. Vai ser frango assado e abóbora cozida com alecrim. A opção vegetariana é refogado de espinafre.
Com isso, a gente encerra mais um especial Semana Universitária. Amanhã estamos de volta, sempre no canal 15 da NET e no Facebook. Você também pode nos acompanhar no YouTube, Instagram e Twitter. Até mais!